bora aprender, cambada, que às vezes parecer um bosta pode salvar a tua vida. Esta é a larva ou filhote da borboleta Heráclides toas, que no Brasil recebe o nome estúpido de borboleta caixão de defunto e eu não faço a mínima ideia do porquê. E sim, a camuflagem dela lembra cocô de passarinho, o inseto adulto fica desse jeito, ela tem preferência por plantas cítricas. Esse bicho é inofensivo para seres humanos, mas se você incomodar ele, ele coloca esse bigolinho laranja pra fora que chama osmetério, e esse negócio tem um cheiro horrível, mas sem frescura. É só você lavar a mão que o bagulho sai. Encontrou o bicho, respeita. Valeu ao Pedro da Biodiversidade Brasil pela ajuda na ID. Se curtiu o vídeo, dá o like, me segue e tchau.